gente, bonecos e bonecas. Oi, gente. Aqui é a minha irmã. E a gente vai mostrar minhas slimes. Pra 4. vocês, ó. Coração. 4. Tá aqui é elas. E a outra tá aqui em cima, ó. Tem Tá pequena. uma, 2, 3, 4. Uma que tá pouquinho, né? Dura. É duro, que não dá E pra aqui, abrir. gente, calma. Tem que ser pra cá, assim, pra vocês poderem ver. E não vai poder ver nosso rosto. E esse negócio aí aqui, né, é pra fingir que é aquele negócio lá, quando a gente... Pá, pá. Fingir que a gente gostou. Aí tem um negócio com velho, mas a gente não quiser pegar. Então, bora comigo. Já vem. deixa o seu like e acompanha o vídeo aí. Pronto, Botamos. gente. O meu celular tá ruim. A gente vai começar pela primeira slime pequena. Play-Doh, mas não é uma Play-Doh. Ui. Quer pegar também? Uhum. Bota aqui. Ela tá leite. Ela tá leite. Não. Olha, gente. Não! Tá doida, é? Não é doido. Precisa clicar. Olha. E eu mostrando aqui em cima. Ai, gente, ela tá tipo leite, aí, ó. Tipo leite. Apareceu um bocado de ovo. É. Vai ser leite. Ela tem um Não pouquinho estica. de glitter. Não estica. Ela gente. não... Ela estica um pouquinho. Nem um pouquinho, mas nem um pouquinho. Agora bora pra segunda. Deixa eu mostrar. Deixa eu Aqui, ó. Aqui, gente. Ela tem glitter. Calma, como é que eu vou colocar um negócio desse? A gente nunca mais brincou com essas daqui, não foi? Gente, é tipo assim... Nossa. Olha. Ela é muito elástica. Vai, pega. Posso botar ela aqui, ó? Não! Tá ali. Ai, gente, ela faz pique. Vai não. Faz um pouco. Nem um pouco, Daniela. Deixa isso ser mentirosa. Ela faz... Ela fazia. Tá doida, Dá pra tá cheio, fazer. tá cheio de bactéria. A gente fez com espuma de barbeaça, Balu. O nome dela podia ser Malu. Que tal? O nome da nossa slime. Pode. Ó, aqui Eu é já, Malu, gente. Sim. aqui é Brittany, né? E a outra é Leocádia. E a outra é Sol. Olha, essa daqui, ó. Essa daqui foi a primeira nossa, porque a gente queria amenizar ela, porque a gente conseguiu comprar tudo que precisava no slime, por isso que a gente colocou glitter nela e verde, que combinou Verde e muito, água. olha. Aí tá mostrando verde escuro, mas é verde e água. Ó, deixa eu mostrar mais. Vamos para a terceira. Obrigada. Não pode ser. Gente, inteira ela estica muito, mas depois quebra. Essa aqui é a terceira. Ei, não pode mostrar agora, só quando guardar essa daqui. A terceira tá aqui, ó. É a terceira, tá um pouquinho, né? Um pouquinho estragado. O avião. Ela pegar uma colher. Tá estragado. Não tá estragada. Dá pra ela mexer na mão. É, não é pra pegar tudo. Gente, ela tá toda despedaçada, cuidadinha. Ela também, ó, mas aqui, não vi, ela tá dizendo que é verde escuro. É escuro isso daqui. Aqui pode botar aqui no chão, porque tá aqui, né, tá estragado. Não, Aí, não ó. faz clique. Tipo assim, Aí, é ó. só pra uma cor pra gente Antes poder- ela esticava, aí, ó, mas agora
Tá aí despertando. Guardar. Ui, gente, minha mão tá cheia de glitter. A minha não tá não. Só tem um pouquinho. Bora pra quarta. A quarta era um teste, né? Uhum. Que era de farinha de trigo. Ah, então eu tentei fazer ela. Tentei. Eu consegui. Pode botar ela aqui? Não, que ela é branca. Vou... Olha, gente. Ela é igual a de leite lá. Cadê? Aquela Esse que é leitinho. Essa daqui é leitinho. É a sol. Essa daqui é a... Leocádia. Não, Não. é a Leocádia. Aqui é a Malvinha. Malu. Ai, não, essa daqui era Malu. Essa daqui é a Malu, essa daqui é a Sol. Brittany. É a Sol e aqui que não. é a... Errou. Aqui é a Brittany, aqui é Ah, a não, aqui é a Malu. Aqui é a Brittany, aqui é a Leocádia, aqui é a Sol. Aqui é a Sol, aqui é a Malu e aqui é a... Ela quer tudo no jeito. Duda. Ai, Duda. A Duda vai ser essa. E a Sol e... Não, a Sol e a Malu. É, a gente demos um nome para nossas. Não dá pra esticar muito. Porque ela fica de farinha. Também, né? Ela não dá pra esticar muito. Eu quero. E também não faz querer, que eu acabei de descobrir. Vai botar ela aqui, né? Caiu água. Saiu. Gente, essa daqui é fácil. A Malu. Essa daqui é fácil de fazer. É só farinha de trigo com água. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. E ativar o sininho da notificação pra não perder. Mas nenhum vídeo. E deixa bastante like. Beijo. Tchau. Tchau.